No momento que eu estou gravando esse vídeo, eu tenho 735 dias de conta. E nesse vídeo eu vou compartilhar com você o que, que eu tenho, o que, que eu já fiz, o que, que eu ainda não fiz com 2 anos de jogo. Bem-vindo, Cavaleiro das Amazonas, a mais um vídeo do canal do Nerd Saint Seiya Awakening. Então eu vou mostrar aqui os vários menus que nós temos no nosso joguinho e compartilhar com vocês o que, que eu tenho e o que, que eu ainda está pendente, né? Por maioria das vezes, preguiça ou porque, enfim. Então, inclusive, saiu o vídeo da Torre do Selo, né, no canal. Vou deixar indicado nos cards. A Torre do Selo, eu já consigo finalizar ela praticamente todo no alto, tá? Então, super de boa. Os 5 picos antigos também, eu consigo finalizar tudo no alto, sem problema algum com a minha conta. Aqui os 12 templos de Hades. Aqui eu estou gravando esse vídeo numa segunda-feira, tá? E na segunda-feira mesmo, no modo difícil, eu já consigo finalizar a primeira aba, que é a mais importante no modo difícil. Aqui a meta é você conseguir 250 milhões de dano durante a semana, para você pegar todas as recompensas, que é só título, então, lero lero. Mas eu consigo chegar até aqui, até esse daqui. Eu nunca cheguei até aqui, por curiosidade, né? Porque a segunda aba do modo difícil, você custa pegar. Mas, enfim... Fica aí, uma dica, inclusive, vou mostrar meus times que eu utilizo nos 12 templos de Hades aqui também, para vocês em breve. Já tenho gravado 5 times, eu já tenho gravado 5 times aí para vocês darem uma conferida e quem sabe esperar vocês aí a migrar para o modo difícil, tá certo? Aqui eu tô com 2.500, porque eu sempre fico guardando os pergaminhos. Só gasto para completar evento, gasto 3 pergaminhos por dia, gasto 10 por dia, para aqueles eventos de masmorra, né, que você gasta vigor, aí eu zero os meus tudo. Eu consegui bastante, eu sempre consigo bastante recompensas quando vem esse tipo de evento, então já ficou uma dica aí também. Tesouro avançado, eu tenho muito, muito tesouro avançado, eu tenho muita coisa no inventário aqui para vocês verem, quer ver, ó. Tem 69 aqui, dividido por 5, vai dar um pouco, será uns 13, 12, será alguma coisa assim a mais. Ou seja, tesouro do grande mestre tem umas 70 gratuitas extras, mas eu não gasto devido que... Não precisa, né? A gente já tem quase tudo no jogo. Lógico, falta skill, livro e tal, que eu vou compartilhar com vocês. Falta, mas eu prefiro deixar as coisas, meus personagens sem upskill por muito tempo, jogar com ele sem upskill, pra gente deixar o inimigo mais à vantagem, né, no PVP. Eu prefiro jogar com meu personagem todo 3 e o oponente todo 5, do que eu todo 5 e meu personagem todo 3, né? A jogar o mais fácil é tenso. A gente vai melhorando aos poucos nossos personagens. Então é isso aqui que eu tenho no inventário, ainda tem esse tesouro aqui pra pegar. Estou farmando Cosmo, mas só farmando, não abro. Mas já tem umas 3 semanas que eu estou farmando o Cosmo. Tem as 2 ceninhas aqui para abrir também. Eu tenho aqui o segredo de Pamir guardado para os eventos de Pamir, né? Pra alguma vez eu ver uma armadura e tal que eu quero fechar. Aí eu já gastar, então estou economizando. Não sei se vai abrir um evento que CR da Atena. No momento que eu estou gravando esse vídeo, já que é na segunda-feira. Temos aqui a bênção da reencarnação. Eu não gasto, né? A gente ganha por restituição. Se não me engano, de 60 e 100 tiros na semana. Como eu sempre dou 60 tiros na semana, eu sempre pego, tá certo? Mas eu já posso escolher um Cosmo que eu desejar com duplo speed ou duplo roubo de vida, né? Que são os melhores com essa quantidade aqui. Isso aqui é da Roda da Infortuna, né? Que a gente, infelizmente, parou de dar aí pra gente. O evento do Gastar Vigor do Poseidon, muito bom. Aguardando muito que venha. Espero que venha. Eu tenho um pé de reversão de quase todo mundo aqui, né, de CR, na minha conta. Ó, tem aqui, ó, nossa, um fragmento, eu vou ter que gastar um livro azul, né? Ô, Greta, que eu ainda não fechei minha exclamação de Atena no momento que eu estou gravando esse vídeo. Tem 1.700 fragmentos azuis, ó, aqui dá, se eu não me engano, é 1.500, dá 30 livros? Pera aí. A cada 300 são 10. Ah, então eu tenho aqui uns quase 60 livros, sei lá, mais ou menos ainda, para torrar para o meu doquinho e não sei mais quem. Eu tenho 6 murmúrios, tenho aqui um bilhete do PVP Melee para esse fim de semana, né? Inclusive, se você não viu meus times, link nos cards, né, do vídeo do PVP Melee. Então, esses aí são
pouquinho da parte do inventário. Agora vamos na parte do pavilhão, que a galera fica bastante curiosa. Do pavilhão só não tem o Minos e o Cano, faltam três peças para cada um. Poeira de Mino tem 1.200, inclusive dava para fechar o Minos aqui, mas não, né? A gente está aguardando aí para a Deusa Atena. Se eu conseguir duas peças da Deusa Atena, já fecho o CR dela a partir do momento que ela foi introduzida aqui na Poeira Divina, que seria, no caso, no mês seguinte que ela for lançada, ou quando lançaram o CR da Saori, né? Aí ela deve demorar, né? Que eu acredito nada que a GT deve colocar o Hades, o Poseidon e depois a Atena aqui. Mas, enfim, tá aí pra vocês verem. Tem 48 mil poeiras, dá pra pegar o Minos e o Canon de boas aqui também e fazer a troca limitada da poeira comum pra poeira divina. Eu ainda acho que eu devo conseguir algumas poeiras dessas aqui com salvamento. Aí, eu ainda consigo algumas poeiras dessas aqui, mas não é o caso agora. Estou economizando baú, né? 200 baús aqui, velho. Porque eu não preciso de poeira, não tem classe A, né? Quando lançar um novo classe A barra B, eu posso abrir esses baús pra gente tentar fechar ele o mais rápido possível. Ou se eu estiver precisando de poeira. Eu estou economizando pro próximo, né? CR que eu estou a fim de pegar, no caso vai ser a Saori. Então, quando lançarem o CR da Saori, eu vou abrir todos os meus baús, né? Que provavelmente da Atena eu só vou abrir as três diárias, né? Das missões diárias. Beleza, que proteção dos deuses. Só level 3, porque a gente tem infinitos, coisinha aqui para melhorar, né? A proteção que eu deixei level 3, enfim. Falta ainda 14 para eu deixar meu evento diário nível 5, que é a minha próxima meta. A minha timidez já tá nível 5 e isso aqui é tosco. Falta lançar mais aqui, né? E facilitar a quantidade de murmúrios para nós adquirirmos também. Inclusive, a galera pergunta assim, mas como você tem muitos murmúrios? O principal motivo de eu ter muitos murmúrios, na verdade, é o treinamento, que eu fecho treinamento, a maioria das vezes, dos personagens, exceto quando eles vêm com uma casa nova e eu consigo pegar a missão de deixar todos, ativar os 4 pontos meridianos do personagem, porque faltou upar o templo novo. Mas se o personagem já tem um templo já lançado no jogo, eu já consigo fechar o murmúrio por mês gratuito. Como eu fecho o imortal, aí eu não consigo o murmúrio inteiro, beleza? Eu fico com uma curiosidade de como eu consigo murmúrio na minha conta, porque eu fecho todo mês o treinamento quando não é um templo novo com ele, beleza? Contato estelar. Então, eu tenho todos ativados aqui, tá certo? Mas dá pra upar mais aqui, eu não upei por preguiça, eu só upo quando atualiza aqui. Eu já gasto meus recursos, tudo que eu tiver adquirido durante o mês. Inclusive, tem um bom tempo, né, que não atualiza. Não sei se vai atualizar nessa semana que eu estou gravando esse vídeo. Mas todo mundo ativadinho aí. O bônus que eu tenho é esse bônus aqui. Importante é a velocidade, né? Então, eu tenho 14 mais 11 aqui. De bônus de velocidade, que no pavilhão o diferencial é velocidade para o PVP. Para o PVE é ataque e PV, tá? Para vocês terem uma comparação com o bônus que você tem aí na sua conta. Vamos aqui para o pavilhão tesouro. Eu tenho todas as missões do pavilhão tesouro, exceto a do Minos, né? Deixa eu ver se eu tenho aqui. Não, não tem essas aqui que é pay to win, né? Eu ganhei os cupomzinhos aí, mas da GT, mas os cupons não contaram para isso daqui, não, né? Porque o cupom não. Achei, né? Ganhei de presente. Eu tenho essas 5 missões, né? Eu não tenho, se não me engano. Ó, tem essa aqui, ó. Participe da Arena de Cavaleiros 100 vezes. Atinge pelo menos o top 20. Ah, é Arena de Cavaleiros. Isso aqui eu não fiz ainda. Que loucura. Beleza. Então eu tenho quase todos. Sei lá, uns 90% concluído aqui. Então, deixa eu mostrar aqui meu bônus de pavilhão para vocês. Bônus PVE e bônus PVP. Como eu citei para vocês, PVE você olha ataque e PV, e no PVP, ó, PVE, né? E PVP você olha o bônus de velocidade, que é o mais importante aqui, né? O que faz a diferença de quem ataca primeiro ou não. Pavilhão de visuais, eu tenho pouquíssimas skins upadas, né? Tem a Juni e o Shiryu upado, tem o Shun upado, Hado upado, Kano upado, e Athena Gentai upado também. Se eu não me engano, só tenho esses upados. Será que eu peguei meu yoguinho? Peguei meu yoguinho. Aluno, será que eu peguei?
É, a Luna 1 teria aqui também, né? Será que eu uso essa Luna, não uso as outras? Enfim, eu não tenho todas... Aqui eu paro, mentira, já upei sim. Gastei uns bônus aí, mas no caso, pra vocês conferirem o bônus de... Ah não, tem que estar aqui, ó. Aqui que upa, né? Ó, assim eu não tenho quase nenhum upado, tá vendo? Eu tenho mais o ar, esses que eu citei mesmo aí pra vocês. Nem o Mu, que eu quero upar o Mu vampirão, que eles não mudam, né? Esse aqui que é o bônus do meu bônus de atributos de pavilhão individuais. Importante aqui, como citei, velocidade. Velocidade eu tenho mais 4 aqui apenas. Então esses são todos meus pavilhões, pra vocês compararem com o pavilhão de vocês. Caso algum dia vocês me enfrentem aí, ó, vocês sabem se eu sou muito mais forte ou não. Meus pavilhões já são um pouquinho mais avançados, né? Comparado a jogadores que estão menos tempo aí, só faltou mostrar aqui a Casa dos Cavaleiros, que eu ainda não tenho nenhum nível 5, galera. Incrível. Ó, nível 5 não. Fechei o nível 5 para eu ter aquele templo exclusivo que eu escolho os personagens que eu desejar para ter bônus extra, né? Que libera um templo novo quando você iria pro level 6, mas você fica level máximo, né? Então a maioria aqui é level 4 e level 5. Ah, esse aqui é bom, é novo, né? Então tá nível 3 aí. Esse aqui também é novo, então tá nível 3. O resto tá nível 4, nível 5, mas eu não tenho aquele templo que você seleciona os cavaleiros que você quer pra ter templos extras. Então tô mais fraco aí do que alguns outros jogadores esquisito no PVP, beleza? Vamos para a próxima aba aqui. Próxima aba aqui, eu já fiz tudo, já resgatei aqui para vocês verem. Eu tenho esse cupom, eu ganhei 3 mil de cupons de evento de youtubers da GT. Eu gastei 500 flopadíssimo, velho, no evento do Energia Infinita. Eu só cliquei sem querer, eu gastei 500 cupons. Mas o meu foco vai ser somente gastar. Agora eu vou ter o suficiente para mais 2 medalhas. Eu tinha para 4 medalhas. E agora vai ser somente para as próximas 2 medalhas eu devo comprar se tiver uma skin diferenciada aí, senão aguardo uma skin diferenciada aí pra gente também. Referente à história, eu tenho coisas ainda que eu não fiz aqui, mas antes que eu apresente, não esqueça de deixar aquela moral com seu like, sua inscrição, se possível compartilhar. Referente à história, eu não fiz ainda, né, os mangás aqui, pura preguiça. Olha só, esse aqui o Dishon eu nem comecei a fazer, só pra vocês terem ideia, né. Do que eu cheguei aqui a fazer e tal, eu acho que eu barrei lá e parei. Além do Enredo de Renascimento, para quem não sabe, que você ganha gema avançada gratuita, tem muito aqui ainda, mas como eu não preciso de gema na minha conta, eu ainda não estou fazendo. Então, para quem está precisando de gema avançada para o Gatinho da Fortuna, tá aqui um modo que você ganha mais gema avançada no jogo. Ali, gema avançada, eu tenho 900 gemas avançadas. Tem essas aqui, né, de temporada permanente, tem 874, tá certo? Gema comum, 1400, aguardando aí alguns full de lançamento de cavaleiros a novos também. Mas custa vir a novo aqui, então, enfim. 3200 poeirinha, eu só tô comprando livro e comprando agora pedra de ativação de visuais, tá? Não, skin, só, a maioria das vezes vem skin que eu já tenho, né? Personagem que eu não quero mais, o pack já tem os Epsil legal nos personagens. Então eu tô comprando a pedra de ativação, isso é bem caro. É um custo-benefício que não vale a pena, que o melhor é skin e livro. Se sobrar demais, que você compra aqui esse personagem, tá? Mas skin e livro são as melhores opções. Mas na minha gestão, eu tô conseguindo aí fechar 2 vezes os livros e uma vez, né, nas 2 atualizações, a pedra de ativação. Eu dou normalmente aí um 300, 400 tiros aí por mês, depende, ó, se o banner tá vindo por 350, que é o padrão que vem aí, 300, 350 na minha conta, aí no caso, eu dou mais 60 tiros, eu dou uns 500 tiros por mês, né, eu dou 3 semanas, 60 tiros, e uma semana eu pego o banner com 350 gemas avançadas, então aí você já tira aí 530 gemas aproximadamente, então eu pego aqui 5.300 e gasto nesses 2, beleza? Dá pra vocês saberem aí como eu tô gastando aqui. Aqui eu tenho, ó, 10 estrelas. Vamos contar aqui, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 personagens. Não contamos o livro, né? 3 estrelas. Deixa eu pegar
A calculadora aqui vai dar o quê? Não, vamos somar 80 menos 4, 76 personagens de 6 estrelas. Eu tenho o suficiente para passar mais personagens de 6 estrelas. Tem alguns personagens que vocês vêm jogando no PVP, como é o Isaac. Eu não tenho ele ainda 6 estrelas, né? Nem o sistema que eu não uso, mas eu poderia... única 6 estrelas que eu não tenho no meu, na minha conta é essa daqui, a Mayura. Mas é por causa de vínculos dela, não sei se os vínculos dela são bacanas também. Mas eu tô na meta de passar o Araúne, Gigante e Valentine quase 6 estrelas, mas tem uns outros aí 6 estrelas que eu quero passar também, né? Porque não tem upskill desses personagens, então é difícil, mas... todos os meus personagens que eu tenho 6 estrelas, pode pesquisar aí no canal. Eu tenho vídeo deles, o último que eu passei é Guilt, os vídeos do Guilt. Ainda não são 6 estrelas, mas tem Tex, tem Shiryu, tem Lime, Daidalos. E os do Rio, bem das antigas, também é o Go, pretendo fazer vídeo dele também. Tem Mist, já eu tenho dessa galera, tudo eu tenho vídeo aqui do meu canal. Só pesquisar na gameplay, alguém que você gostaria de ver, que você vai ver vídeo do canal. Ou até mesmo uma review, beleza? E jogando muitas vezes no PVP do Guardo Galáctico. Então eu acho que não tem muita coisa para eu mostrar mais para vocês. Não dividi. Eu estou dividindo classe A por falta de food, né? Que não tem como você usar de food classe A. Eu nem estou upando ele para as 3 estrelas a mais. Fica agarrando toda hora o meu box. Ah, você tem muito personagem, por causa que chama muito classe A. Eles são todos 5 estrelas e tal, eu tô comprando lista aqui mensalmente, ó, semanalmente, beleza? Pra vocês saberem. E eu vou fazer um novo vídeo mostrando todos os meus personagens de classe A, vai sair um vídeo enorme. Eu vou tentar dar uma resumida do que eu tô usando, por que eu tô usando, por que eu não estou usando. Então fazer uma apresentação bem breve, de uns 30 segundos, 1 minuto, da build de Cosmos, dos meus personagens e de... upskill pra vocês saberem como é que tá também, beleza? Mas isso aí é assunto para o próximo vídeo, beleza? Se eu tiver upado já esse vídeo, se eu tiver lembrado, vou deixar indicado nos cards também. De qualquer forma, isso aí é pra vocês conhecerem como é que tá a minha conta com 2 anos de jogo, né? Vocês conhecerem meu pavilhão, meus bônus, gostaria de mostrar aqui um bônus pra vocês terem como parâmetro também. Vamos ver um personagem aqui que eu tenho upado, o outro não tem upado, né? Vamos ver aqui. Ó, vamos colocar um wiki divino aqui pra vocês terem comparação. Esse aqui é um bônus que eu tenho de um wiki divino com meus vínculos e tal, tá certo? Vocês dão um print, qualquer coisa pra vocês compararem aí com o meu wiki divino, já com o personagem com tudo vínculo e tal. Cadê meu wiki divino aqui, gente? Aqui, ó. Esse aqui é o meu wiki divino. Lógico que tem muito cara que fala, ah, você pode melhorar porque eu não refino meus cosmos, tá? Então, por isso que os meus status também são bem aquém também, né? De alguns jogadores mais endgame, que tem mais de 1 ano e meio aí de jogo. Então, só pra vocês terem como padrãozinho aí, tá certo? E é isso, Cavaleiros Amazonas. Agora sim, vamos encerrando o vídeo por aqui. Se eu esquecer alguma coisa, deixa aí nos comentários. E nos próximos vídeos eu posso comentar sobre isso. E valeu e fui!